Final de temporada é uma verdadeira tristeza, porque é onde a gente acaba se despedindo dos animes que a gente se apegou. Hoje nesse vídeo a gente vai ver se o anime de Akuyaku Reijou Nano tem chance de ter uma segunda temporada. Então se você quer saber se ele tem chance de ter uma segunda temporada, continua assistindo esse vídeo até o final. O seu apoio nesse vídeo é muito importante para mim continuar o meu trabalho a todo vapor no YouTube. Deixe seu like nesse vídeo e se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Você vai se manter atualizado nas notícias, curiosidades e tudo sobre esse mundo dos animes. Se você ainda não é membro desse canal, vire membro e você vai ganhar várias recompensas, como vídeo exclusivo de recomendações de mangás, um chat onde você pode conversar comigo e outros membros, seu nome em todo vídeo e muito mais. Para você que já é membro, obrigado de coração pelo seu apoio. Stream. O anime se saiu bem em seu stream, já que ele ficou regularmente no top 10 animes mais populares da Crunchyroll, que é o seu site oficial onde você pode assistir esse anime e ajudar para que ele tenha uma sequência. Mangá Novel. O anime, após a sua estreia, ele não deu um grande impulso à venda do seu mangá. E, ao mesmo tempo, ele também não deu impulso ao material original, que é a sua novel. Nenhum dos dois conseguiu ficar no top 20 de mangás e novels mais vendidas do Oricon. Dublagem. A dublagem é muito importante, já que é um dos meios que acaba ajudando muito no stream, já que muitas pessoas só assistem animes se eles estiverem dublados. E aqui no caso desse anime, teve dublagem não só no inglês, mas também no português Brasil. Blu-ray DVD. Infelizmente, o Blu-ray desse anime não foi lançado ainda. Ele está agendado para acontecer no dia 14 de dezembro de 2022. E como ele ainda não foi lançado, eu não vou acrescentar esse dado à minha análise. Até onde adaptou? É previsto que o episódio 12 acabe adaptando o final do volume 3 da novel. E a boa notícia é que tem bastante material para adaptar em uma segunda temporada. Agora, na minha opinião, eu vou ser bem sincero aqui, levando em conta que eu gosto do anime e também alguns, sabe, alguns critérios aqui nos últimos tempos que eu vi de animes dessa pegada. Achei que esse anime ganhar uma segunda temporada, no meu ver, é média. E eu quero muito que ele tenha uma segunda temporada, porque foi um anime que eu curti e eu queria muito ver como ele iria acontecer, o que iria acontecer em uma segunda temporada. Um exemplo que eu vou citar aqui de anime parecido e que teve nova temporada e não faz muito tempo, é o anime de Otome Game. Caso você gostou de Akuyaku e quer um anime parecido, Otome Game é uma boa recomendação. E ele teve a mesma pegada, eu diria. Vai nessa pegada aí que realmente é bom, sabe? É um negócio bom. Então, são animes parecidos que Otome Game teve sim ali uma sequência. Então, eu acredito que Akuyaku também tenha chance de ter uma sequência. E os dados que eu falei pra vocês até agora, eu acho que, bom, é algo positivo. Ainda mais se o Blu-ray for algo que, sabe, positivo. Se ele tiver ali pelo menos 1000 vendas do Blu-ray, eu já diria que é coisa boa. Coisa boa, se saiu bem e que vai ajudar bastante para que o anime tenha uma sequência. Agora, me diz aqui nos comentários, na sua opinião, comenta aí. Você acha que esse anime tem chances alta, média ou baixa de ter uma sequência? Comenta aí nos comentários. Gente, eu tô sempre fazendo esse vídeo aqui de chances nova temporada. Dá um trabalhinho legal pra fazer esse tipo de vídeo. Então, se você gosta, se inscreve no canal que eu tô sempre fazendo isso em todo final de temporada. Todo final de temporada de animes, eu faço esses vídeos pra ver se os animes têm chances de ter uma nova temporada. Então, se você gosta, se inscreve aí, porque além desses vídeos tem notícias, curiosidades, tudo sobre esse mundo dos animes. E claro, gente, não esquece do like, que é muito importante e ajuda demais pra mim dar aquele, sabe, aquele impulso, mano, pra gente continuar a todo vapor fazendo esses vídeos aqui de chance de nova temporada no canal. Vou ficando por aqui, meu muito obrigado, espero ver vocês no próximo vídeo.